Se apagar a moto não vale, né? Barro demais, aí. Thank you.
aqui, nós estamos socados no meio da moitinha aqui, ó. Parei aqui pra trocar a bateria dela, porque senão... Tem que comprar as baterias novas pra essa GoPro. Vamos lá. A aceleração dela tá alta porque com a aceleração baixa ela fica apagando, né? Acho que eu tenho que trocar. Será que foi trocado esse tempo agora? Trocar a vela e o filtro de ar, sei lá. Thank you.
pagou.